O pessoal descer aqui na rodovia dos Romeiros agora à noite. Hoje é domingo. Só para mostrar para vocês como é que tá o movimento. Esse pessoal que vocês viram passar por mim, eles estão chegando agora em Trindade. Agora deve estar em torno de 20 horas. Hoje é domingo. Ó, o pessoal tá chegando. Estamos agora saindo pela entrada de Trindade, ó. Saindo pela saída também. Olha só. Né?